A concessionária Energisa lidera o ranking de reclamações do PROCON de Várzea Grande. Mas muitos consumidores conseguem resolver os problemas sem a necessidade de recorrer à justiça. Dona Mirra, por morar sozinha em uma casa pequena, achava que os mais de R$ 300 da conta de energia era um valor abusivo. Aí ela reclamou no 0800 da concessionária. E não é que a situação ficou ainda pior. Eu pedi para eles dar uma vistoria no meu relógio. E eu fiquei esperando e nada, nada, nada. Aí minha mãe ligou para mim e falou: filha, chegou uma conta aqui para você pagar. Cheguei lá, era essa conta de R$ 1.000 e poucos. Falei, mas por quê? Fui na Energisa de novo, aí me apresentaram essa carta. Nessa carta conta que tem 11 meses que eu estou roubando a Energisa. Devido à acusação de que ela estava furtando energia, mandaram uma conta no valor de R$ 1.394. Aí ela ficou mais indignada e procurou o PROCON. A gente fica triste, né? Porque a gente paga o imposto da gente direitinho, né? A gente faz tudo correto. Por que eles também não podem ser corretos com a gente? A consumidora se defende. Na casa dela, não tem muitos equipamentos que deixam a conta mais pesada. E também ela não teria feito gato. Senão, não teria reclamado na concessionária. Não tem como eu subir num poste. O poste é na rua. Não é aquele padrão que antigamente a gente tinha dentro da casa da gente. Eu não tenho condições, eu tenho problema de coluna, eu não posso subir em escada. E a época que eles constam isso, eu estava só em casa. A coordenadora do PROCON de Várzea Grande explica que casos como estes são comuns contra a Energisa e ainda há outras queixas. Temos a água, temos produtos com vícios, outro tipo de produto, tipo Sky, outras situações assim. E o PROCON atende inúmeras reclamações de diversos setores. Em média, 80% das reclamações são relativas às contas de energia e água. E 20% se referem à prestação de serviços e comércio em geral. Procurar o PROCON pode ser uma boa alternativa para reduzir a insatisfação dos consumidores. E aqui em Várzea Grande, 90% dos casos são favoráveis aos reclamantes. Muitos problemas são resolvidos em até um dia ou, no máximo, em 40. Isso quando os problemas são resolvidos de forma administrativa. Agora, quando as ações são ajuizadas, aí podem demorar um pouquinho mais. Se for para ajuizar uma reclamação, ajuizar a ação, isso pode demorar anos. Então, dependendo até a primeira audiência, recurso, e depois mais recursos, isso vai demandar muito tempo. Eu acho que a efetividade a redução do tempo, a redução da demora. Então, uma justiça efetiva é aquela que entrega o bem da vida de imediato. A rapidez na solução e a justiça são, de fato, a grande esperança da dona Mirra. Eu espero que eles tenham consciência, né? É comum essa situação, mas é feito uma aferição do aparelho e muitas vezes a Energisa verifica que não houve dano. E por isso ela faz um acordo. Geralmente está acontecendo e ela está fazendo um acordo de forma administrativa para evitar o ajuizamento até a demarcação.